forget all the wrongs and every reason why we've changed. And there's a storm inside my head. It's getting me in trouble, baby, and I can't break away. Beleza, a gente vai virar isso aí, relaxa. Da minha cabeça. Foi roubado! Eu fico desgraçado da minha cabeça. Sai daí! Eu ninguém mandei. Quem ficar aqui?
o que é fazer amor com outra pessoa.